Olá, viajantes, tudo bem com vocês? Viemos hoje para Bueno Brandão, voltamos aqui em Bueno Brandão para conhecer a Padaria Central, uma padaria super artesanal desde 1968. Da última vez que estivemos aqui não conseguimos vir porque estava muito corrido, mas enfim, vamos lá, vamos entrar e vamos conhecer um pouquinho da Padaria Central aqui em Bueno Brandão. Pessoal, olha só o que a Padaria Central preparou pra gente. Incrível, lindo essa cesta de pães. Legal, muito bom, vamos comer. Aqui na Padaria Central, essa aqui é a queijadinha, feita há mais de 50 anos pela Dona Maria, fundadora da padaria. Ó, uma delícia. Vem pra Padaria Central. Vamos provar. Vamos provar. Viajantes, eu estou com o Márcio, proprietário desse espaço maravilhoso no centro de Bueno Brandão. Márcio, obrigado por nos acolher aqui, né? E fica à vontade aí para falar um pouquinho sobre a padaria. Certo, foi um prazer receber vocês aqui. Espero poder recebê-los em breve novamente aqui em Bueno Brandão, na padaria. A Padaria Central está aqui em Bueno Brandão, na cidade das Cachoeiras, há mais de 50 anos, fazendo doces caseiros, pães mais variados, tudo com muito carinho para vocês. Espero que vocês possam vir logo conhecer Bueno Brandão e vindo aqui na padaria. Vai ser um prazer recebê-los. Pessoal, vocês não têm ideia o que são esses pães, a broa, a queijadinha, é algo assim fantástico, dá para sentir esse carinho que o Márcio está falando, dos pães, enfim. Vale muito a visita aqui em Bueno Brandão, venha para a Padaria Central. Aqui é um ponto que os motociclistas podem se sentir muito bem acolhidos. Venha pra cá, venha conhecer a Padaria Central. Certo, Márcio? Isso aí. Então valeu, obrigado. O Márcio estava falando um pouquinho aqui que a Padaria Central de Bueno Brandão ganhou aí entre as 100 melhores padarias em 2 anos e agora 2020 também. Ainda nem chegou o troféu, é fresquinho. Então é um grande reconhecimento aqui para a cidade. Motivo de muito orgulho, né, Márcio? Sim, com certeza, porque muitos anos de dedicação, carinho, família envolvido, que a família é muito importante em tudo na nossa vida. E então é um prazer enorme para a cidade, para os meus clientes, para os meus funcionários, ter essa premiação. E que venham muitos, que vocês possam vir para Bueno Brandão, desfrutar das delícias aqui da Padaria Central. Muito bom! Conhecemos essa padaria incrível aqui em Bueno Brandão e agora vamos fazer um tour aí pelo sul de Minas, passando por Ouro Fino, e vamos pegar uma estradinha vicinal de Ouro Fino a Monte Sião, que é linda, de tirar o fôlego. Vem com a gente! Vocês tenham gostado desse passeio aí. Saímos de Ouro Fino, passamos por Monte Sião, Águas de Lindóia e estamos em Lindóia agora, encerrando esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse tour aí pelo sul de Minas. Um abraço, obrigado e até o próximo vídeo. Vamos que vamos, viajando na garupa!